Caros camaradas, caros amigos, desculpem, alguns já me ouviram dizer isto algumas vezes, mas vou ter que voltar a dizer. É que nós andamos a escolher mal as salas para as vossas iniciativas. Elas estão cada vez mais pequenas para as nossas iniciativas. Parabéns a todos vós. Já ontem disse isto na apresentação do programa, há outros dias disse isto no Algarve também, e portanto confirma-se que as salas são demasiado pequenas para esta força, para esta determinação e para este entusiasmo. Para vocês todos, uma grande saudação. Permitam-me que já foi aqui dito, mas permitam-me que comece por uma saudação particular a todos os camaradas e amigos que montaram a sala, que fizeram a refeição, distribuíram a refeição, uma deliciosa refeição para todos vós, uma grande saudação e uma saudação particular. Uma saudação que se estende a todos os presentes, aos nossos aliados do Partido Ecologista aos Verdes, e a muitos que não têm filiação partidária, eu diria a alguns, eventualmente, que até de outros partidos, que encontram na CDU este espaço de confiança, este espaço de palavra, este espaço de dignidade. São muito bem-vindos, fazem cá muita falta e farão cá muita falta hoje e depois também do dia 10 de março. É aqui que encontram este espaço de convergência, tal e qual como o Fernando aqui sublinhou. Ontem apresentámos o programa eleitoral do PCP. Um programa que é um instrumento de conversa e de esclarecimento, um programa que se junta o manifesto do Partido Ecologista aos Verdes, o manifesto ecologista, mas também outras e variadas reflexões de dinâmicas diferentes, de gente diferente, dinâmicas e reflexões que estão em curso de um apoio muito largo à CDU. O nosso programa é um programa audaz e realista, que olha para a realidade como ela é e aponta as respostas para enfrentar a realidade, lá está, tal e qual como ela é. Um programa fora da chuva de promessas, que aí está, todos os dias somos confrontados com essa chuva de promessas. Um programa diferente, para uma política diferente. Um programa que não cede à lógica neoliberal, essa lógica neoliberal que atravessa praticamente todos os programas que já conhecemos, e eu quase que me arrisco a dizer que atravessa aqueles que ainda não conhecemos, mas vamos conhecer daqui a uns dias. Um programa de compromissos, sim, porque compromissos é a nossa palavra, não é promessas, é compromissos, e compromissos que só a CDU está em condições de concretizar. Um programa diferente dos outros, sem demagogias, sem a caça ao voto onde vale tudo, que diz abertamente ao que vem, e que afirma que uma outra vida é possível para os trabalhadores e para o nosso povo. Um programa que faz escolhas, faz as escolhas que se impõem. Sem hesitações, escolhemos pelos que trabalham, por aqueles que produzem a riqueza, por aqueles que põem isto tudo a funcionar, por aqueles que trabalharam uma vida inteira, pelos jovens, pelos imigrantes, pelos artistas, pelos intelectuais, pelos micro, pequenos e médios empresários e pequenos produtores. São estes a nossa prioridade, são estes que aguentam isto tudo, são eles que merecem e têm direito a uma vida melhor. São estes que precisam de respostas e não esses que se continuam a encher à custa da grande maioria do esforço de cada um de nós. Para esses, para os grupos económicos, nunca há crise, nunca há austeridade, nunca há epidemia, não há guerra, não há inflação que trave os seus lucros. Para esses poucos tudo, para a maioria, sobra sempre a fatura e sobra sempre a injustiça e a desigualdade. E, caros amigos e camaradas, paira no país um profundo e justo sentimento de injustiça. Há cada vez mais gente a perceber que há qualquer coisa por aí que não bate certo. Há cada vez mais gente a questionar por que razão a imensa maioria
continua e se sente todos os dias apertada e uns poucos a lucrar como se não houvesse amanhã. E há cada vez mais gente que já percebeu, por experiência própria, por vida vivida, que quando a esmola é muita, o pobre desconfia e há mesmo razões para desconfiar. É que pegar nos reais problemas que existem, potenciar o justo sentimento de indignação, não para resolver esses mesmos problemas, mas sim para os acelerar, é uma tática eficaz do ponto de vista imediato, mas destinada ao fracasso. Os que o fazem julgam que têm importância, mas mais não são do que simples marionetas nas mãos dos grupos económicos. Os que se auto-intitulam enviados de uma força sobrenatural, mas não passam de funcionários e enviados, isso sim, da família Champalimaud e de outras famílias que querem tomar conta, querem voltar a tomar conta do país. E são os enviados da família Champalimaud e outras, não para impor regras divinas, mas sim para instaurar o funcionamento do país a partir das regras e das vontades dos grupos económicos. Esses que acham que têm o rei na barriga, mais não são do que peças descartáveis dos projetos reacionários, projetos de grande fogo. Peças que hoje servem e que amanhã, tal e qual como os outros todos, serão novamente dispensáveis. Podem gritar muito contra a corrupção, podem falar alto sobre os tachos, podem fazer o que quiserem e nada disso ilude o que realmente são. Têm todos a mesma bitola, são filhos dos tachos, são alimentados pela corrupção, são o pior que o sistema capitalista tem para oferecer ao nosso povo. São cúmplices pelas opções que assumem, são coniventes pelos interesses que defendem e são a face da mesma moeda do caminho que nos trouxe até aqui. E esta é que é a realidade e é isto que nós temos de mostrar também durante os próximos dias, nas múltiplas conversas que estamos a ter, vamos ter e vamos ter que acentuar com confiança e com determinação, esclarecendo, mobilizando, alertando qual está em causa. Caros amigos, camaradas, o Presidente do Governo Regional da Madeira demitiu-se. Mais uma vez, afirmamos que é preciso, tal e qual, e em coerência com o que sempre temos dito, que é preciso levar até ao fim o apuramento de todos os factos e extrair daí todas as consequências do ponto de vista criminal e judicial que daí decorram. E mais uma vez relembramos, com a autoridade que temos e que só nós é que temos, que há décadas que afirmamos que é preciso pôr fim à subordinação do poder político ao poder económico. É preciso pôr fim à promiscuidade, ao compadrio, às negociatas, às privatizações e, no caso específico da Madeira, pôr fim à Zona Franca, essa zona livre de leis, essa zona... Fundo alto da corrupção. Meus caros amigos e camaradas, este não é um problema da Madeira, este é um problema do sistema que é preciso afrontar. Este problema em concreto não se resolve com novos protagonistas, com o objetivo de salvar aquilo que é possível das opções erradas. Este problema resolve-se com a alteração da política e essa política que se impõe exige que o povo madeirense e o povo porto-sentense volte às urnas, volte às eleições, escolha e dê resposta a uma nova maioria capaz de imprimir essa nova política ao serviço do povo madeirense e ao serviço do país. E volte às urnas. E com o reforço da CDU, lá está, possa abrir esse caminho novo e de uma vez por todas, que dê um sinal claro também na Madeira de pôr o poder económico no sítio de onde ele nunca devia ter saído, que é subordinado ao poder político e não ao contrário. E o Sr. Presidente da República, no quadro da Constituição da República
E no quadro do Estatuto Político-Administrativo da Região Autónoma da Madeira, não pode deixar de olhar para os aspectos formais, mas tem que olhar para o quadro atual da situação, num quadro em que a atual maioria não tem condições para continuar a governar e, portanto, deve agir em conformidade com essa incapacidade da maioria, neste caso do PSD, do CDS e do PAN, que estão sem condições para continuar a governar a Madeira. E o Sr. Presidente não pode apenas olhar para os aspectos formais. Tem que olhar para o quadro que está e chegar à conclusão que o que é preciso é voltar a dar a palavra ao povo da Madeira para que o povo escolha uma nova maioria. Camaradas e amigos, os que estão justamente desiludidos com o estado a que chegamos, os que estão revoltados e os que querem dar um safanão a isto, é na CDU e só na CDU em quem podem confiar. Porque aqui está a gente séria e honesta. Aqui estão os candidatos e ativistas, gente de presente e de futuro, gente cujo único objetivo é servir o povo, é servir os trabalhadores, é servir o distrito e o país e não servir-se dos trabalhadores, do povo, nem do país e muito menos do distrito. É aqui na CDU e só na CDU que está a força que enfrenta os grupos económicos. O seu poder, o poder que tem sobre as nossas vidas, a força que faz frente às suas marionetas políticas, essas marionetas políticas que se ajoelham em troca de favores, esses que mais não são do que emissários dos interesses dos tais dos 25 milhões de euros de lucros por dia, que é isso que arrecadam os principais grupos económicos todos os dias no nosso país. E era só o que faltava. Era só o que faltava depois de tanta luta e conquista. Era só o que faltava que no ano em que se assinalam os 50 anos da Revolução de Abril, que nós nos resignássemos à atual situação. Era só o que faltava. CDU! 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 Não! Nós não nos resignamos. Aqui há abril, aqui há presente e futuro e aqui há uma coisa fundamental. Uma confiança inabalável nos trabalhadores e no nosso povo e uma confiança inabalável na força do nosso povo. Esse povo que é prova viva de que não há amarras que os consigam travar, por mais fortes que sejam essas amarras. É esse abril. São esses valores que é preciso resgatar, não por saudosismo, mas pela profunda atualidade e porque é aí, é em abril nos seus valores, que está a chave, que estão os elementos, que estão as condições, que estão os horizontes para resolver o problema do país e para dar a todos nós a vida melhor a que abril nos deu, a vida melhor a que nós todos temos direito. Sempre. Fascismo nunca mais. Abril é a nossa referência. Abril é a nossa inspiração, abril é e será o elemento central de convergência e das respostas necessárias. Contem com a CDU para valorizar as carreiras e as profissões. Contem com a nossa força e com os nossos deputados para responder à emergência nacional que aí está, o aumento significativo dos salários. E se é uma emergência nacional e é, então é uma emergência para responder agora, não é para responder em 28, em 29, 30 ou 31, ou num dia mais cedo ou mais tarde, que nunca virá. Não, é agora que é preciso aumentar e de forma significativa os salários para responder aos problemas que estão aí todos os dias. Contem com a CDU, a sua força e os seus deputados para salvar o Serviço Nacional de Saúde, valorizar, respeitar e fixar profissionais e responder às necessidades, aos tratamentos, às consultas, às necessidades dos utentes. Aqui está uma urgência, mas não é uma urgência de pulseira azul. Não, é uma urgência de pulseira vermelha para ser atendida imediato
e imediato, sem portas fechadas nas urgências, sem portas fechadas no acesso a médicos de família. Contem com a CDU, a sua força e os seus deputados para garantir o direito à habitação e acabar de vez com a lei dos despejos e enfrentar a banca e os fundos imobiliários. Lá estaremos. Lá estaremos. Lá estaremos amanhã, mais uma vez nas ações em defesa do direito à habitação. Lá estaremos amanhã, como estivemos antes e como estaremos às vezes necessárias, até que este problema seja necessariamente resolvido, a bem de milhares e milhares e milhares de pessoas que estão completamente apertadas para aguentar a sua casa, para aguentar a sua prestação, para aguentar a sua renda, para aguentar o seu lar e o seu teto, que muitas vezes é o único bem que têm. Não desistimos desde consagrar este direito na vida de cada um. Contem com a CDU, a sua força e os seus deputados para implementar o Serviço Público de Cultura. Contem com a CDU para defender a educação e para levar por diante a formação integral do indivíduo. Contem com a CDU para a valorização da escola pública, uma valorização só possível com o respeito e a valorização das carreiras profissionais de professores, investigadores, auxiliares, mas também de estudantes e restante comunidade educativa. Contem com a CDU para responder à falta de professores que se agrava mês após mês, para pôr fim à precariedade e reconhecer, de uma vez por todas, o tempo de serviço dos professores. Esse tempo foi roubado e tem que ser, de uma vez por todas, reposto. Contem connosco para revogar o Estatuto do Bolseiro da Investigação e a substituição por todos os contratos de bolsa por contratos de trabalho, com a valoração salarial e a integração progressiva nas carreiras destes homens e mulheres que dão tudo à investigação. A CDU não faltará, como nunca faltou, às respostas e às opções que são necessárias e que são emergentes. Contem com a CDU, a sua força e os seus deputados para enfrentar e derrotar a direita, a sua política e os seus projetos. E caros camaradas e amigos, permitam-me os nossos aliados do Partido Ecologista aos Verdes, permitam-me esta expressão concreta. O meu partido, o nosso partido, fará no próximo mês 103 anos. São 103 anos de luta, 103 anos de dedicação ao povo, aos trabalhadores e ao país, mas são 103 anos de experiência acumulada a combater a direita, tivesse ela as formas que tivesse, e durante 48 anos combatemos a besta de olhos nos olhos. E, portanto, para aqueles que estão justamente preocupados com a direita, aqui está a garantia de quem nunca deixará de fazer frente à direita, tenha ela a força que tiver, tenha ela a forma que tiver, venha ela de onde vier. 103 anos de experiência neste combate. Não faltaremos a esse combate. É a força, é a garantia mais digna para este combate. CDU! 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 Estaremos com proposta, estaremos com iniciativa e estaremos em convergência com tudo aquilo que for positivo. Não faltaremos a nenhum combate, a nenhum aspecto que seja negativo. Não há mais clareza que esta. Mais força à CDU significa mais força a tudo o que é positivo. Mais força à CDU é dar mais força à luta contra tudo o que seja negativo. Esta é a nossa garantia. Aqui não há cheques em branco,
Aqui não se alimentam ilusões, aqui há compromissos e garantias claras. Assim outros digam se é nisto que querem convergir, assim outros possam ser tão claros quanto ao que é preciso fazer. É a força da CDU que cria as condições para a vida de cada um avançar. Sabemos bem que o PS não é igual ao PSD. Sabemos que o PSD não é igual ao CDS, nem igual ao Chega na Iniciativa Liberal, não são os mesmos. Mas independentemente das diferenças que existem, e existem, de facto, sempre que é preciso optar entre os interesses dos grupos económicos ou a vida de cada um de nós, lá estão eles, infelizmente, todos alinhados na opção pelos interesses dos grupos económicos. Uns de forma mais descarada, outros mais tímidos, uns a enrolar e outros a mentir com todos os dentes que têm na boca. Do PSD e do CDS, mas também dos seus sucedâneos do Chega e da Iniciativa Liberal, só se podem esperar retrocessos. Esses mesmo, que em conjunto, são nada mais, nada menos que os recordistas do maior aumento de impostos, os recordistas dos cortes de pensões, os recordistas do corte dos salários, dos subsídios de Natal e até dos feriados, como nos lembramos bem desses tempos antigos. Foi essa a sua opção, é essa a sua opção atual e era isso que gostariam de implementar, gostariam, mas não conseguem, porque não vão ter a força suficiente para implementar novamente esse projeto. Nós sabemos que foram muitos os que há 2 anos atrás, na procura de soluções para a sua vida, foram votar no Partido Socialista e que percebem agora que é o voto na CDU que está a garantia para essas soluções que justamente ambicionam. Sabem por experiência própria que se alguma coisa avançou nas suas condições de vida, não foi por vontade do Partido Socialista, mas sim pela força que a CDU, o PCP e a CDU tiveram. A única forma de levar o Partido Socialista a medidas positivas, tal como demonstram estes 2 anos, não é dando força ao PS, é sim dando força à CDU, com mais votos, mais percentagem e mais deputados. Existe muita margem para crescer e avançar. Há os que estão indecisos e que ainda não decidiram o seu voto. Há aqueles que, por esta ou por aquela razão, deixaram de votar na CDU. Há os que estão inclinados para votar noutros partidos. Aos que, perante tudo o que vão vendo e sentindo todos os dias nas suas vidas, estão cansados e sem perspectiva, aos que justamente estão fartos da mentira, da corrupção e das negociatas, a todos lhes dizemos que é hora de dar força à CDU, que é o mesmo dizer, é hora de dar força a cada um deles, às suas vidas, ao seu presente e ao seu futuro. E se estão de acordo que é preciso aumentar salários e pensões, se estão de acordo que é preciso acabar com a precariedade, se estão de acordo que é preciso salvar o Serviço Nacional de Saúde e garantir o direito à habitação, se estão de acordo que é preciso defender a escola pública e os serviços públicos, se estão de acordo que é preciso pôr fim à guerra na Ucrânia e acabar com o massacre do povo palestiniano, então se estão de acordo com isso tudo, é na CDU, é para a CDU que vão ter que optar. Deem o seu voto à CDU, o voto certo, o voto que não trai, o voto que não tem duas caras, o voto que não anda ao sabor dos ventos. Não desistimos de ninguém, dos indecisos nem dos descontentes, dos que pensam não ir votar, dos que, face às dificuldades todos os dias, deixaram de acreditar. Não desistimos de ninguém e é com esses todos que temos que ir à conversa, porque é também com esses todos que nós estamos e vamos construir a alternativa que se impõe para o nosso país. A CDU está a crescer, a CDU vai mesmo crescer, a CDU é útil, a CDU é voto útil. Nenhum voto na CDU é um voto desperdiçado. Cada voto na CDU representa vontade de mudar de política e disponibilidade para parte da mudança que se impõe. Mais força à CDU é mais força ao trabalho que aqui em Coimbra, mesmo sem deputado, desenvolvemos em prol do distrito. Temos mais trabalho de nós desenvolvidos sem deputado eleito do que o conjunto de todos os outros deputados com 9 deputados eleitos.
É uma vergonha, é um mérito para o nosso trabalho e é uma vergonha para os novos deputados eleitos aqui pelo Distrito de Coimbra. E perante esta realidade, só há uma opção a fazer. Penalizar quem foi eleito e pouco ou nada fez e apostar naqueles que, não sendo eleitos, muito fizeram e podem fazer ainda mais se mais força tiverem, se mais votos tiverem, se mais percentagem tiverem. E, caros camaradas e amigos, não há nenhuma lei determinada, não há nenhuma norma constitucional ou do direito, não há nada que esteja escrito que impeça a CDU de eleger o seu deputado aqui no Distrito. Não há nenhuma norma que impeça isso. O que determina isso é a vontade do povo. O que determina isso é a nossa capacidade de conversar, mobilizar, esclarecer e ganhar para o voto. É isso é que vai determinar os acontecimentos no dia 10 de março à noite. Porque o boletim de voto no dia 10 de março que cada um vai receber não tem lá duas ou três quadradinhos. Não, tem mais quadradinhos. E nesses quadradinhos que existem, também há lá um com uma foice e um martelo e um girassol ao lado. Como sabemos bem, independentemente do sorteio das listas, que eu penso que ainda não ocorreu. Esta que é a realidade. E esse quadradinho com a foice e o martelo e o girassol ao lado, é esse que é o quadrado do trabalhador, do utente do Serviço Nacional de Saúde, dos que estão aflitos, que não aguentam a sua renda, dos micro, pequenos e médios empresários e produtores. Esse é que é o quadrado dos reformados, dos jovens, dos imigrantes. É nesse quadrado que quem quiser depositar, deve depositar a sua confiança e a sua força. Porque, caros amigos e camaradas, é mais que certo que os votos dos donos, da Galp, do CTT, da Altice, da EDP, do Pinho Doce, quase certeza que vão parar a outros quadrados, que não é esse da foice e o martelo com o girassol ao lado. Porque é nesse quadrado que está o trabalho, é nesse quadrado que está o povo, é nesse quadrado que está o ambiente, é nesse quadrado que está a vida melhor a que temos direito. É nesse quadrado que está a força, que não desiste do país, que sabe que há recursos e meios, sabe que há gente séria e honesta, com vontade e com força, para travar os que acham que são donos disto tudo e pôr o país no trilho certo, pôr o país no trilho do qual nunca devia ter saído, neste trilho de Abril, neste trilho dos seus valores e neste trilho de Abril, tal e qual como demonstra a nossa história, tal e qual como demonstra a nossa força, neste trilho de Abril é o povo é quem mais ordena. E é com esse povo que mais cedo ou mais tarde vamos pôr o país neste 3 de Abril. Com confiança, com determinação, viva a CDU!